maravilhosas e meus maravilhosos, bom dia, bom dia. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo para o nosso lindo e belo canal. Gente, eu confesso para vocês que eu literalmente acabei de acordar. Na verdade, acordei mais cedo, agora acordei de novo para iniciar esse vídeo para vocês. Estou iniciando aqui os preparativos do meu aniversário. Meu aniversário vai ser hoje à noite, na verdade é comemoração. Meu aniversário mesmo foi ontem. Queria até agradecer aqui os parabéns de vocês, que foi só muita mensagem linda. Obrigado pelo carinho, obrigado pela ajuda também que vocês me deram, que se não fosse vocês, não seria capaz de realizar esse sonho. Muito obrigado de coração, que Deus multiplique essa benção na vida de vocês. Então é isso, gente. Hoje serão os preparativos do meu aniversário. Eu vou mostrar tudo, a montagem de tudo. Gente, vou mostrar tudo, tudo, tudo pra vocês. Vou realmente, literalmente gravar. Bom dia, Deus. Bom dia, céu. Bom dia, ar. Bom dia, mar. Pra você que não é inscrita e não é inscrito, se inscreva no canal. Ative o sininho de notificações pra não perder nenhum dos próximos vídeos. Se inscreva também no canal. E é isso, gente. Vídeo todos os dias aqui no nosso canal no YouTube a partir de 6 horas da manhã. Vocês são minhas companhias maravilhosas. Então é isso. Estou indo lá na feira com minha irmã e vamos comigo. Vou levar vocês comigo. Bora lá. Já cheguei em casa, também já tomei banho, já tomei café, dei uma descansada. E agora eu irei lá na panificadora buscar os pãozinhos, né, de mini hot dog. E depois de lá, eu irei atrás de um carroceiro para ver se consegue tirar o entulho lá da frente, né, que a gente deu uma limpada também. E de lá, irei logo um depósito de bebida, encomendar as cervejas. Então é isso, gente, vamos lá comigo. Já estou chegando aqui na padaria, pegar esses pãozinhos e logo nossa encomenda maravilhosa. Meus amores, já peguei aqui, ó, os pãezinhos. Eu iria logo lá no depósito, mas não vou não. Vou logo deixar lá em casa, pra mim não estar andando com esse peso aqui, né? Porque tá um pouco pesado também. Pra poder levar vocês lá no depósito, também atrás do carroceiro, né? Espero que eu encontre. Pronto, já consegui tudo que eu tinha pra resolver. Trouxe também a comida de alegria lá da casa de Manhana. Gente, depois eu apresento pra vocês quem é Manhana. Toda vez eu falo e as inscritas novas que estão chegando não sabem quem é. Mas depois eu apresento pra vocês, que a gente conversou tanto que eu nem me toquei de gravar pra vocês. Então tô colocando, ó, vou logo colocar a comida pra alegria aqui, comer. Já coloquei nossa salsicha pra ferver, né, pra poder tirar o odor. E vou colocar a carne moída também aqui, gente, para ferver também, para poder matar todos os germes e as bactérias, né? Isso aqui vai ser as coisinhas do mini hot dog. Eu vou aproveitar, vou lavar essa louça aqui também logo, porque hoje não é dia de água, mas tá fazendo um milagrezinho aqui na pia, graças a Deus. Vai poder deixar logo tudo limpinho. Aí vou começar também logo cortando a cebola, descascando o alho, para poder, ó, fazer logo essa carninha aqui também. Meus amores, acabei de almoçar, um almoço muito gostoso. E agora o que eu irei fazer? Eu irei, gente, agilizar as coisas, tem muita, muita coisa pra fazer. E por enquanto não tem ninguém me ajudando, né? O Eric disse que vem, estou aguardando aqui ele.
Aí já levei o papel alumínio pra minha irmã lavar e cortar o bolo, né, que eu fiz ontem, que eu mostrei no vídeo aí pra vocês. E colocar no papel alumínio. Enquanto isso, eu vou dar começo a temperar a carne. Eu vou cortar a cebola e descascar também o alho pra poder temperar a nossa carne, fazer logo nossa carnezinha e deixar logo o molho pronto. E depois eu vou cortar também os cachorro-quentezinho, os pãozinho normal. Meus amores, aqui tá o molhinho do cachorro-quente, né? Que é a salsicha com a carne moída. Aí, desculpa, a gente não tá mostrando muito pra vocês, porque eu tô aqui sozinho, então tô na correria, viu? Aí aqui também tem uns pãozinhos, ó, do mini hot dog, que eu já cortei, já coloquei no saco também. Aí depois, quando alguém chegar aqui pra me ajudar, eu vou pedir pra alguém colocar. Tô aqui na correria, tenho que fazer tanta coisa. Meu Deus do céu, já é quase 3 horas da tarde. A festa tá marcada pra 6h30. Mas eu tenho certeza que vai dar certo. Vamos lá, gente. Eu vou agora limpar a caixa. Pois é, meus amores. Eu estou indo agora limpar a caixa, gente. Que caixa, André? A caixa d'água. O que acontece? Eu não tenho freezer pra colocar a cerveja. Então, eu vou colocar a cerveja na caixa d'água junto com o gelo, né? Que é assim que as pessoas aqui fazem. Então, como elas fazem assim, eu irei fazer também. Gente, se eu estiver esquecendo de gravar alguma coisa, porque eu estou na correria mesmo, estou sozinho por enquanto. Mais tarde, se alguém chegar para me ajudar, tem como eu filmar um pouco mais para vocês, viu? Então é isso, eu vou aqui lavar a caixa rapidinho, que eu já sequei ontem, para poder fazer aqui as coisas. Pessoal, meus amores, agora o que eu vou fazer, gente? Eu vou ter que tirar esse entulho aqui, ó, todinho. E colocar pra ali, porque eu chamei os carroceiros, já tá 3 vezes e eles não vieram. Então eu vou tirar ali. E olha quem tá aqui também, ó. Eric Davi. Me dá uma força pro André aí, cheguei mais cedo. E é isso aí, bora trabalhar, que tem muita coisa até chegar na hora da festa. Pois é, gente, a gente tá com pouco tempo. A gente tem menos de 3 horas pra deixar tudo no ponto. E ele vem me ajudar, graças a Deus. Então, bora trabalhar. Outra coisa, gente, o link do canal dele vai estar aqui embaixo. Vão lá, se inscrevam, comentam, compartilhem lá no canal dele, viu? E todos os bastidores aqui do meu aniversário também vai estar no canal dele. Vai sair tudo, família. O off. O que o André não mostra, a gente vai mostrar. Se preparem. Ixi, tô até com medo. Então é isso, gente. Vamos lá, rapidinho.
Já terminamos de tirar a maior parte, lembra daquele entulho lá? A gente conseguiu tirar. Mas como dá pra vocês perceber pelo barulho do som, a chuva começou a cair. Então o que, que a gente vai fazer agora, gente? Vamos encher, começar a encher balão. Porque já vai dar 4 horas da tarde e ainda tem muita coisa pra fazer. Aí minha avó, ela tá lá em casa, enrolando o bolo, né? Aquele bolo de goiabada maravilhoso, no papelzinho alumínio. Aí minha irmã também vai fazer pipoca. E daqui a pouco ela vem me ajudar a colocar as coisinhas do cachorro quente. Ainda falta pegar a cadeira, ainda falta pegar a mesa. Falta cortar os panos pra colocar em cima da mesa. Mas é isso, gente. Aí vai dar tudo certo em nome de Jesus, ó. Ele que tá ali só sentado, disse que tá descansando. Tava cansado, tava trabalhando com o pai dele. Mas enfim. Não esqueça, deixa o like no vídeo, se inscreva no canal, ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum dos próximos vídeos. E deixe muito like. Então é isso, gente. Bora acompanhar, vamos encher balão agora. Meus amores, deu uma pausinha em encher balão. Aí quem tá enchendo é o Dan Carvalho, que já chegou, nem mostrei pra vocês. E a namorada dele. Aí o que eu queria fazer agora, ele ia pegar as mesas. Tem umas mesas aqui no fundo. E as outras mesas tá lá no outro bairro, que eu vou ter que ir, é bem pertinho daqui também. Tá me ajudando aqui é o Eric. O Eric também vai lá na padaria. E é isso, gente, na correria. Tá vindo muita chuva. Pense numa chuva doida. O de balão já está feita, maravilhosa. Acho que tá me ajudando, o namorado do Dan. E aí, Dan? Então tá aqui na correria, não dá nem pra apresentar ele direito. Gente, lembrando que o link do canal dele vai estar aqui. Vão lá, se inscrevam. Olha, ó, o balãozinho já tá bonitinho ali também. Faz parte da decoração. Iremos dar início agora, ó, pra colocar os brigadeiros, beijinho aqui nos copinhos, pra gente poder logo começar a enfeitar. E depois, eu irei prontar logo os cachorros quentes, enquanto ela está aqui me ajudando pra gente fazer o arco de balão. Essa geladeira aqui, gente, também. A gente ignora que tá chovendo. Essa geladeira eu quero colocar ali. E as mesas já estão aqui, ó, com as cadeiras. Aí eu vou só colocar por cima o TNT. E é isso, gente, vão acompanhando aí. Thank you.
Aí, gente, iremos começar agora a colocar a salsicha no nosso mini hot dog. Vou ajudar minha irmã. Meu sobrinho também tá aqui ajudando. Deusa tá ali. Aí o pessoal também tá aqui me ajudando. Ó, terminando de fazer, a gente fez esses copinhos aqui. Agora iremos fazer esse daqui, ó. Ela tá me ajudando a fazer também esse aqui, ó. O arco de balão já tá pronto, gente. A cerveja tá chegando, a cerveja. A gente vai colocar aqui, ó. Então é isso, gente. Vou aqui ajudar minha irmã a fazer os cachorro-quentes. I'm not afraid to die.
amores, vou finalizar o vídeo de hoje por aqui, né? Não teve como eu filmar tanta coisa pra vocês, que eu tava aqui na correria. Ainda esqueci de pegar os salgados, mas vou filmar a festa todinha pra vocês, ó. Não esqueça, deixa o like no vídeo, assista o próximo vídeo, que vai ser o vlog da minha festa. Uns convidados já começaram a chegar, então não percam, gente. Ative o sininho de notificações pra vocês não perderem nenhum dos próximos vídeos. Vou ficar por aqui, um beijo no coração. Até o próximo vídeo, tchau!